Bem, estes últimos dias de após-provas temos aproveitado todos aqueles momentos para melhorarmos a nossa técnica. Temos também ido correr muitas vezes, apesar de o frio ser notório, mesmo assim ainda não estamos habituados, mas é agora continuar e as próximas provas estão a chegar e é trabalhar para que corra tudo bem. Nós nestes últimos dois dias temos aproveitado ao máximo o tempo que temos para patinar no gelo, para melhorar a nossa técnica, também para nos habituarmos ao gelo, porque este gelo é um gelo diferente do que estávamos habituados a patinar, porque nós estamos habituados a patinar no gelo artificial, isto é um gelo natural, e por causa disso também temos muito frio, e acho que é uma coisa que a gente ainda não conseguiu nos habituar muito bem, porque no final do treino já começamos a sentir muito frio nos pés, os dedos a gelar. E estar aqui é muito bom, porque em termos de organização, isto é tudo pensado para os atletas, no, mesmo os autocarros, os almoços, a comida. Era uma coisa que eu, quando venho para as competições, de sempre receio da comida, se eu gostar, se não. Aqui temos sempre boa comida e comida para o atleta. Não necessitamos de andar a procurar comida noutros sítios e a tentar improvisar. Isto é, estamos aqui num ambiente mesmo para atletas. É uma das coisas que me surpreendeu bastante e que eu estou a gostar.